Galera, me desculpa aí, viu? Que eu esqueci de mostrar a lareira pra vocês. Mas em outro vídeo, se eu convidar algum amigo meu ou for trazer outro vídeo de Minecraft, eu posso mostrar aquela lareira pra vocês. Me desculpa, mas ela é bem massa. Com esse... como é que fala? Ah, não esqueci, velho. O shader é bem massa com o shader essa lareira. É bem massa ela com shader. Mas eu espero que vocês tenham gostado. Ah, mas não foi nenhum vídeo isso. Mas me desculpem de eu ter esquecido de mostrar a lareira. Me desculpem mesmo. Então me desculpem. Eu já vou postar esses vídeos hoje. Tá? Passadinho no meu canal que eu já postei mais.